Olá, bom dia. Repescagem. Caixa paga hoje primeira e segunda parcelas do benefício para 140 mil caminhoneiros. Reinauguração. Após 9 anos de portas fechadas, Museu do Ipiranga reabre amanhã. Maior, mais moderno e restaurado. E falta um dia para o bicentenário da independência do Brasil. Terça-feira, 6 de setembro, o Brasil em Dia já está no ar. São 8 horas da manhã. Estamos ao vivo também pelas redes sociais. A Caixa paga hoje a primeira e a segunda parcelas do benefício emergencial para cerca de 140 mil caminhoneiros que fizeram a autodeclaração entre os dias 15 e 29 de agosto para a inclusão na segunda etapa do programa. O crédito será feito em conta poupança social digital, aberta automaticamente em nome do beneficiário, com movimentação pelo aplicativo Caixa Tem. Quem ainda não recebeu o benefício e fizer a autodeclaração até o dia 12 de setembro e atender aos critérios, vai receber as duas primeiras parcelas junto da terceira em 24 de setembro. Para mais informações sobre o pagamento, é só ligar para a Central de Atendimento Alô Trabalho no número 158 ou consultar o atendimento Caixa ao Cidadão pelo número 111. O mercado financeiro prevê uma inflação menor e um crescimento maior para este ano. Quem comenta é Ricardo Caldas. Olá, bom dia a todos. Nós temos de hoje a expectativa de inflação e de crescimento econômico para 2022. E para tratar de um tema tão interessante que afeta a todos nós de uma maneira tão direta, a nossa equipe de produção preparou uma arte para você, telespectador, sobre a qual nós passamos a falar a partir de agora. No início do ano, havia uma expectativa de inflação elevada, só que essa expectativa foi mudando ao longo do ano e, há um mês atrás, a expectativa já era que a inflação chegasse a 7,11% este ano, em 2022. No entanto, na semana passada, a expectativa caiu agora para 6,7% e, para essa semana, temos uma expectativa de inflação de 6,61%. Da mesma forma, em relação ao PIB, no início do ano a expectativa era de um crescimento de algo em torno de 0,5%. Há um mês atrás, a expectativa já era o crescimento de 1,98% do PIB. Na semana passada, a expectativa subiu para 2,10% e nessa semana, segundo o Boletim Focus publicado ontem, a expectativa de crescimento, então, já é para 2,26% para 2022 e já há no mercado quem tem uma expectativa de crescimento para o PIB de 2,5%. Ou seja, o otimismo tomou conta do mercado, tanto os analistas de investimento quanto os analistas financeiros que respondem a essa pesquisa do Banco Central, o Boletim Focus. Essa informação que nós temos para você hoje, continue conosco. Tenha um ótimo dia. Inaugurado há quase 130 anos, o Museu Paulista, mais conhecido como Museu do Ipiranga, reabre as portas amanhã, após 9 anos fechado. E reabre cheio de novidades, maior, mais moderno e restaurado. Uma super obra, um dos museus mais antigos, vai se tornar um dos mais modernos do país. Mais de 7 mil metros quadrados instalados, 450 pessoas trabalhando simultaneamente. O imponente Museu Paulista contou com investimento público e privado de 211 milhões de reais e dobrou de tamanho. Agora conta com uma área subterrânea e terá capacidade de receber ao todo 12 exposições. Mais de 3.500 peças do acervo passaram por restauração. Um projeto desafiador. Essa escada foi todinha desmontada, degrau por degrau, pedra por pedra. Ela é em granito maciço, foi toda desmontada, onde cada pedra teve que voltar para o seu lugar. Mesma coisa aconteceu com 1.800 metros quadrados de soalho de madeira, onde taco por taco foi identificado, nomeado, titulado, desmontado, foi para o restauro e voltou para ser montado no exato lugar do qual saiu. O projeto ele consiste numa ampliação, que é um edifício novo, que não aparece na paisagem, porque ele é escavado em frente ao edifício antigo. Tudo isso tecnicamente foi bastante trabalhoso e demandou
enfim, a contribuição de um conjunto enorme de profissionais para que isso pudesse ser feito da melhor maneira. O charmoso Jardim Francês também está de cara nova. Novo paisagismo, restaurante, infraestrutura para food bikes, modernização da iluminação pública e vias de acesso, reativação da fonte central e equipamentos de acessibilidade. A gente pretende receber o público pensando nos mais variados perfis, então desde os públicos escolares, que é um público que tem uma relação muito próxima com o museu desde sua abertura, ainda no século XIX, mas também em públicos de famílias, públicos de turistas, estrangeiros, públicos de pessoas com deficiência, enfim, pensando na maior diversidade possível de pessoas. Inaugurado em 1895, é o museu público mais antigo de São Paulo e um dos espaços culturais mais importantes do estado. O acervo do museu inclui mais de 450 mil itens e documentos. A pintura Independência ou Morte de Pedro Américo também foi restaurada com novas tecnologias para garantir a fidelidade da obra. O quadro que retrata a independência do Brasil está aqui no Salão Nobre, que inclusive foi feito para ele, desde a inauguração e nunca mais saiu. É a maior obra de todo o acervo. A primeira exposição, após a reabertura, já tem tema: a independência do Brasil. E até o dia 30 de setembro, o Museu dos Correios, aqui em Brasília, exibe peças que marcaram a história da instituição desde a independência, há 200 anos, até hoje. Nas margens do Ipiranga, Dom Pedro I recebe as mensagens. A corte ordenava que ele retornasse a Portugal. Foi o Correio que entregou a mensagem que Dom Pedro I leu antes do grito da independência às margens do rio Ipiranga. Foram com essas cartas que Dom Pedro soube que a situação entre Portugal e Brasil estava insustentável e decidiu ali mesmo dar o grito do Ipiranga e declarar a independência. A história dessa mensagem, dos Correios e da nossa independência se cruzam nesta exposição aqui no museu. Na exposição do Bicentenário é possível ver o Códice Bahia, um manuscrito em que os Correios prestam juramento à Constituição Brasileira de 1824 e ao Brasil Independente. Há ainda os selos que comemoram os 200 anos da independência. Em outra mostra, no mesmo museu, é possível passear pela história da comunicação no Brasil, desde os telégrafos, passando pelo carro e os documentos do Marechal Rondon, um dos responsáveis por levar a comunicação para o centro do país. No local, ainda estão expostos os vários transportes usados pelos Correios, como bondes, aviões, motos e bicicletas, e os selos e cartões postais emitidos pela instituição. Hoje em dia é bem simples mandar uma mensagem, é só usar o celular e uma pessoa do outro lado da tela a recebe instantaneamente. Mas quem é um pouquinho mais velho vai se lembrar que há alguns anos isso era bem diferente. Era preciso escrever cartas que eram inseridas nessas caixas aqui de correio. Essas aqui do museu mostram um pouquinho da história, como essa da época do Brasil Império, passando por essa da República, essas aqui que são bem antigas, mas ainda um pouco mais atuais, mais recentes. E essa amarelinha aqui, que é conhecida por muita gente em todo o Brasil. Os Correios, por estarem presentes em todo o Brasil, ele facilita muito o processo de desenvolvimento do país. Quando nós levamos hoje em dia, a exemplo dessa época, que é pertinente, as urnas eletrônicas em muitos estados. Nós também fazemos as entregas das provas do Enem em todos os municípios. O papel dos Correios nesse momento é muito importante também como um agente de desenvolvimento social. E quem falou sobre os 200 anos da independência do Brasil foi o ministro do Gabinete de Segurança Institucional, que participou do programa de rádio A Voz do Brasil. É o aniversário do Brasil. Eu acho que ali nós consolidamos a nossa situação de país soberano e que estava no cenário mundial a partir daquele momento como um país independente. Houve algumas tentativas de macular essa independência, nós conseguimos reagir a todas elas. Com isso, o Brasil se uniu mais ainda em torno da figura, na época, do imperador. Né? E, ao longo do tempo, nós fomos fazendo que cada vez mais o Brasil fosse respeitado como uma nação soberana, independente e com enorme capacidade no cenário mundial.
A Esquadrilha da Fumaça prepara mais uma apresentação para marcar o desfile de 7 de setembro aqui em Brasília. E esta edição será histórica. Além dos 200 anos de independência do Brasil, a Esquadrilha comemora 70 anos. Quem chega na pacata Pirassununga, no interior paulista, não imagina que a cidade é sede do maior esquadrão aéreo de fumaça do mundo. É na Academia da Força Aérea que a Esquadrilha da Fumaça reúne pilotos e aeronaves em acrobacias que desafiam a física. Mas para chegar à perfeição é preciso muito trabalho. A rotina começa bem cedo. As aeronaves são inspecionadas e preparadas para voo. Nessa etapa, não passa nenhum detalhe aos olhos atentos do especialista em mecânica, também chamado de anjo da guarda. Inicio verificando aqui o assento, o estado dele. Se as fitas elas estão todas esticadas, checo todos os botões, tudo desligado, desligado. Vou verificar a quantidade de combustível, está abastecida a aeronave, a voltagem da bateria. Checamos toda a parte externa da aeronave e verificamos que a aeronave ela está em condições de voo. Com a máquina pronta, em solo, os pilotos repassam passo a passo as manobras. O momento da demonstração ele é exaustivamente treinado durante a formação do piloto. Ele permanece em torno de 6 meses aqui no esquadrão, recebendo informações, tanto técnicas quanto operacionais, para que ele possa, de fato, desenvolver uma demonstração aérea segura e que encante o público, que é o que nós temos feito ao longo de toda a nossa história. Essa é a primeira aeronave usada na Esquadrilha da Fumaça, modelo da Segunda Guerra Mundial. Nas horas vagas, os pilotos faziam acrobacias com os aviões para motivar os cadetes. De lá para cá, já se foram mais de 70 anos. Os aviões mudaram, ficaram mais modernos, passaram a ser fabricados aqui no Brasil. E a esquadrilha continua encantando gerações. Quando você está numa demonstração, eu sou mecânico. Então eu tinha a satisfação com o público próximo de ver a demonstração acontecendo e olhar para o público. E não tem coisa mais bacana de você ver o encantamento geral. Foi em uma dessas apresentações que os irmãos de Brasília ficaram encantados. Hoje, pilotos são eles que alimentam sonhos e alegram o público. O EDA ele proporciona que nós tenhamos contato com crianças, com os jovens ali que estão sonhando com isso. E você numa posição de incentivador, né, e de espelho. E é uma missão que realmente nos motiva, né? Eu lembro que saía do 7 de setembro aquele alvoroço doido para quê? Vou estudar. Eu quero estudar, que eu quero passar, eu quero fazer isso aí. Legal, né? E amanhã a gente tem um Brasil em Dia especial com a cobertura de todos os detalhes da comemoração do bicentenário da independência do Brasil. 7 de setembro na TV Brasil. A grande comemoração do bicentenário da independência do Brasil. A partir das 7:30 da manhã, o programa Brasil em Dia especial traz todos os detalhes direto de Brasília. O tradicional desfile, o show da Esquadrilha da Fumaça. A cobertura completa do 7 de setembro é na TV Brasil. E acompanhe a cobertura do Bicentenário da Independência do Brasil usando a hashtag TV Brasil no 7. E participe da festa dos 200 anos mandando a sua foto, o seu texto, o seu vídeo pelo nosso WhatsApp. Anote aí, 61 9952 8600. Comemore com a gente! E a gente fica por aqui. Para rever as reportagens, acesse as redes sociais da TV Brasil. Uma ótima terça-feira para você e até amanhã. Tchau!